Kleber, um bom dia para você, bom dia para quem está em casa acompanhando Terra da Padroeira neste domingo. Bom, terminou agora há pouco a Santa Missa com a abertura da Campanha da Fraternidade de 2020. O lema deste ano é: viu, sentiu compaixão e cuidou dele. Quem foi o presidente da celebração é o presidente da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, Dom Valmor. Ele conversou, vai conversar um pouquinho com a gente. Dom Valmor, eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre essa inspiração para o lema deste ano, né, inspirado em Santa Dulce dos Pobres, a nossa Santa Baiana. Como que vocês se inspiraram nela para poder fazer esse lema da campanha deste ano? Bom dia. Bom dia, bom dia a todos, com muita alegria e com muita esperança. Nós olhamos a nossa vida e somos chamados a compreender que ela é um dom. Quando nós lançamos um olhar sobre os cenários do nosso mundo, da nossa sociedade brasileira, lamentamos porque a vida tem sido pisoteada, desrespeitada, desde o momento primeiro na fecundação até o último no declínio com a morte natural. E a vida para nós é dom. Por isso nós precisamos, como cristãos, fazer um novo caminho. E esse novo caminho tem no olhar, no sentir do bom samaritano, uma referência fundamental, educativa, para o meu coração, para o coração de cada pessoa. Viu, sentiu compaixão e cuidou. Nós precisamos cuidar da casa comum, cuidar dos pobres, cuidar dos indefesos, cuidar da vida, cuidar de nós. E para isso nós precisamos de fazer um novo caminho educativo. Foi isso que exatamente nos inspirou. Por isso a campanha da Fraternidade 2020. Fraternidade, vida, dom e compromisso. Precisamos de refazer o nosso compromisso com a vida, nos colocando como voz profética de igreja no coração do mundo, na contramão da morte, da violência, de tudo aquilo que nega essa vida. Por isso é o grande convite a você, a cada pessoa, ter o mesmo sentimento do bom samaritano que viu, sentiu compaixão e cuidou. Vamos cuidar da vida. Esse é um compromisso de fé, porque a vida é dom de Deus e nós somos seus filhos e filhas. Muito obrigada pela entrevista, Dom Valmor. Kleber, volto com você no estúdio e amanhã, ao meio de meia, no TJ Aparecida, você vê a cobertura completa da Santa Missa de hoje, nessa abertura da Campanha da Fraternidade de 2020. Tchau!